Fala, galerinha, beleza? Aqui é o professor da turma de hardware, meu nome é Rafael, certo? Então vamos dar início ao nosso conteúdo online de hoje. Acompanhe aí no material, que será a página da página 72, a página 80, certo? E nós vamos falar do tema de hoje sobre placas de expansão e armazenamento. Uma coisa muito importante que eu vou pedir a vocês que estão aí, tá aí a recomendação aí no slide, uma atenção, certo? Que vocês leiam o material antes de visualizarem o nosso conteúdo, beleza? Então vamos lá para o conteúdo de hoje. Está aqui a apresentação. Muito importante vocês lerem essa recomendação aí que está abaixo do material, belezinha? Então vamos dar início ao nosso conteúdo de hoje, tá bem? Tá. Quais são os conteúdos contemplados para o conteúdo de hoje, certo? Então serão placas de expansão, falaremos sobre armazenamento e as mídias de armazenamento, que é o DVD, o HD e o SSD. Tranquilinho? Tá. Primeira coisa que a gente tem que falar hoje: o que são placas de expansão? E para que servem essas placas de expansão, certo? Placas de expansão, como o nome já diz, é para expandir algum recurso que não vem por padrão na placa-mãe, certo? Então, quais são os tipos de recurso que não vinha ou que atualmente não vem por padrão na placa-mãe, certo? Eu vou passar no próximo slide aqui e explicar. Mas os mais comuns que tem aí na página 72 para 73 do material de vocês, eles vão informar, citar alguns exemplos que estão em desuso e alguns que estão em uso ainda. Certo? O exemplo do material que está na página 72 a 73, eles vão falar de placa de áudio, placa de fax modem, placa de captura de TV e FM e a placa de rede, certo? Para que serve uma placa de expansão? Para expandir, como eu falei, para expandir um recurso que não vem por padrão na placa-mãe, certo? Seja áudio, seja rede, seja captura de TV, como existia antigamente, tranquilo? Então, quais são os tipos de placa de expansão que tem no nosso material? Os tipos de placa de expansão que tem no nosso material são as placas de áudio, captura de TV e FM e rede, certo? Então, se vocês forem aí na página 72, ela vai começar com a placa de expansão de áudio. As placas de expansão de áudio vieram depois do advento do computador se popularizar com uma demanda muito, muito maior do que existia antigamente. Antigamente existia só computadores em faculdades, servidores ainda mais para pesquisa, mas depois todo mundo teve acesso ao computador e foi chegando em estúdios, em residências, ficou muito comum. Antigamente o computador só tinha a capacidade de emitir sons simples, um som, um bip, para dizer qual era um problema no hardware da placa-mãe. Então, foi melhorando esses recursos, chegou até aí no material, está falando do áudio 8.1, ou seja, dava para o estéreo 5.1, 8.1, dava para você transmitir em vários canais, aí certo, aumentando o recurso de áudio, até mesmo transmissão por microfone, você fazer um estúdio mesmo na sua casa, certo? Que era o que acontecia antigamente. Foi muito difundido esse tipo de funcionamento das placas de áudio em estúdios mesmo, o pessoal fazia muito para casamento, slideshow, essas coisas. A placa de captura de TV, que eu vou deixei a placa de rede pro final, porque eu vou fazer o antes e o depois da evolução desse recurso. A captura de TV e FM antigamente era muito comum, certo? Porque a velocidade da internet era terrível, certo? Era discada, o fax modem chegava a operar em 52 kbps, que era a velocidade prometida na época, mas nunca chegava nessa velocidade. Então, era uma velocidade terrível e não tinha YouTube, não existia Spotify para você ouvir música, para você ver vídeos. Então, assim, era um recurso muito comum colocar uma placa de expansão no nosso computador para ouvirmos música, vermos canais de TV aberta e outros recursos também. Vamos falar do recurso muito importante que foi usado nos primórdios da internet, que é a placa de fax modem. Se não me engano, aí está no material na página 73. Ele explica aí bem o funcionamento de como era a conexão do telefone com o computador, certo? Então, como funcionava a placa de expansão de rede via fax modem? Existia duas conexões: uma conexão viria pelo telefone e a outra iria para a placa de fax modem. Certo? Enquanto o telefone estivesse usando a internet, ele não poderia receber ligações e nem fazer ligações. Caso você fosse fazer alguma ligação ou alguém lhe ligasse, a placa cortava a conexão e daria prioridade para a ligação. Por quê? Porque antigamente o circuito era fechado,
ou fechava para a internet ou fechava para... Ele não tinha um multiplexador ali que fizesse várias operações ao mesmo tempo, certo? Hoje em dia, a placa de expansão de rede está muito comum, mas é esse tipo de placa? Não. Por padrão, as placas de rede dos computadores vêm com a velocidade de 100 megas, certo? O que significa isso? Ela vem 10/100, que eu falei que é a categoria fast Ethernet. Sendo que algumas pessoas, que era algo impensável chegar a fibra ótica na nossa casa, recebem um modem, um roteador ou algo do tipo, dependendo da sua operadora de telecom, certo? Com a velocidade de 1 giga, que é o que a gente chama de gigabit Ethernet. Mas não adianta você ter um roteador com a velocidade de gigabit Ethernet, sendo que sua placa de rede ela é fast Ethernet. Você perde muito o meio de transmissão aí, não... A velocidade contratada pode até chegar no final, mas você perde muito em largura de banda, essas coisas são muito importantes. E isso está voltando a ser usado, uma placa de expansão, só para esse tipo de coisa, para aproveitar o máximo da parte física da transmissão ali do seu roteador e o seu computador. Tranquilinho? Entendido até aqui? Vamos agora ao tema armazenamento, pessoal. Nos primórdios da computação, eu sempre gosto de fazer aquele antes e depois da computação e o período atual, para vocês terem noção de como foi evoluindo as tecnologias de armazenamento, as tecnologias que a gente está trabalhando, como foi o caso das placas de expansão, como era usada, como não é, e como está atualmente no mercado, certo? Hoje vamos falar de DVDs. Hoje é um armazenamento muito difundido? Não, não é mais usado, é pouco usado, certo? Mas antigamente, como era usado? Bom, pessoal, como na nossa turma existem vários games aqui, o pessoal fala muito de games, então, vamos pegar o exemplo dos consoles, da evolução dos consoles, para explicar a evolução das mídias aqui de armazenamento, certo? No PS1, era usado muito o CD, mas antes do PS1, era usado fita, no Nintendo, por exemplo, Nintendo DS, ou 64, ou o que seja. Mas a mídia foi os consoles foram evoluindo, certo? E assim as mídias foram evoluindo também, porque o console exigiu um processamento gráfico maior. Então, o armazenamento para aquele console tem que ser maior, porque os gráficos dos jogos foram aumentando. Logo, tem que ter um melhor armazenamento e um maior armazenamento. No PS2 já aumentou, né? Tinha que sair do CD para o DVD. Então, começou com o DVD 5, na página 82, aí dá para vocês verem direitinho a evolução do DVD. Foi o DVD 5 no PS2, certo? Que ele tinha capacidade de armazenamento de 4.7 GB. Em vídeo, se a gente converter isso em vídeo, daria 133 minutos de vídeo, certo? Então, no PS3 e Xbox 360, já foi o DVD 9 de 8.5 GB, convertendo isso em minutos, daria 240 minutos de vídeo, e assim foram evoluindo as mídias até chegar no que hoje a gente precisa, que são os HDs. Certo? Porque hoje os jogos são instalados no próprio console, certo? Não é usado mais mídia, existe ainda a venda de Blu-ray, de DVD, mas é pouco usado, certo? O jogo fica armazenado no seu console, você baixa via rede e fica numa espécie de HD, literalmente é um HD, ele é físico ainda, ele tem as partes normais de um HD normal, com as três, não é nada SSD, não vende no mercado ainda console, não sei ainda da existência de consoles com a tecnologia SSD, certo? Mas hoje em dia não existe mais, existe lá o leitor, se você quiser usar alguma mídia e tudo, que tem gente que gosta de comprar a mídia em si, do game, para lá usar de enfeite depois que o jogo passa, mas o HD hoje está sendo o mais difundido para esse tipo de console, e nos computadores também, mas aí nos computadores a gente vai ter que fazer algumas especificações, porque o nosso cliente vai discriminar. Eu quero HD, eu quero SSD. Então a gente vai falar dos pontos positivos e negativos desse, fazer uma espécie de raio-x entre o HD e o SSD. Tranquilo? Vamos falar primeiro de HD, certo? O HD é uma peça fundamental de armazenamento no computador, porque geralmente você tem que levar em consideração que ele que vai ficar armazenado no sistema operacional. Ou seja, toda vez que a gente for buscar um arquivo ou sistema operacional no momento do boot, na hora que o computador dá o boot, a gente vai pegar lá no HD, carregar o sistema operacional, ficar bonitinho, instalado. Mas quando a gente for pegar o arquivo, um arquivo que não está ali sendo usado com frequência, primeira requisição a gente vai fazer no HD, vai, traz para a memória RAM, como eu expliquei nos conteúdos anteriores, certo?
Então vamos lá, pessoal, dando continuidade aqui, vamos falar agora das peças que tem dentro do HD. O HD, ele possui um disco, certo? Tá aí na figura da página 76, ele possui um disco, um eixo, um motor, um cabeçote de leitura e escrita, uma fita de comunicação, uma conexão com flat, um jump de configuração e uma conexão elétrica, certo? É importante ter a comunicação de dados aí, e esse jump de configuração era muito usado nos cabos que eu expliquei, do SATA. O SATA não usa esse tipo de configuração, mas o IDE usa esse tipo de configuração ainda, mas que usava esse tipo de configuração nos primórdios da internet. Porque eu vou falar aqui na parte de jump de configuração, existia uma configuração de disco RIT chamada Master ou Slave, certo? Cabeçote de leitura escrita, para que serve essa estrutura? É o meio eletrônico responsável por pesquisar e escrever no disco, certo? No SSD, possui? Não, aí vocês vão saber quando eu fizer o raio-x entre HD e SSD, tranquilo? O jumper de configuração. O jumper de configuração define, certo, a forma de trabalho do disco rígido. Se ele vai ser master ou vai ser slave, certo? Mas o que é master e o que é slave? Master é o cara que seria o principal ali, que ia comandar todas as operações. Geralmente era onde a gente instalava o sistema operacional. Slave é o que a gente chama do escravo ou secundário, que a gente ia usar para armazenamento de arquivos, certo? Vamos para outras duas partes importantes, que são trilhas e setores. Qual a diferença entre trilhas e setores? Trilhas são divisões cilíndricas criadas em todo o disco, estabelecendo uma divisão no espaço útil. Ou seja, as subdivisões das trilhas são chamadas de setores. São os setores, como tem aqui no material, são subdivisões criadas nas trilhas, gerando a área para alocação de arquivos. Ou seja, os arquivos serão armazenados nos setores e o computador vai saber, ó, eu quero o meu arquivo aqui, minha planilha do Excel. Ele vai armazenar, certo, lá no setor, e ele vai dizer, esse arquivo está em setor tal, setor tal, setor tal. O HD, ele vai armazenar de forma sequencial? Não, ele vai armazenar obrigatoriamente de forma sequencial. Isso vai ser definido pelo sistema operacional, tranquilo? Então vamos falar agora da tecnologia mais atual de armazenamento, certo? Que é o SSD. Essa tecnologia melhorou bastante. O principal melhoria que teve do HD para o SSD foi a melhoria de velocidade. Antigamente o HD tinha velocidade de 50 a 120 megabytes por segundo de taxa de transmissão, certo? Enquanto o HD, o mais simples, do que tinha antes, vinha com 50 megabytes por segundo de transmissão. E o SSD mais simples que tem no mercado já começa com 200 megabytes por segundo de taxa de transmissão. Então foi uma evolução muito grande. Por quê? Já tem 80 megabytes por segundo de taxa de transmissão do pior HD, do melhor HD para o pior SSD. Então foi uma evolução enorme, certo? Então qual é a importância de saber disso e o que foi aprimorado ao longo do tempo? Vamos lá. Qual é a importância de saber o que é um HD e o que é um SSD? Isso é muito importante você saber, porque vai ter uma questão que o cliente vai pedir para vocês discriminar ali, ó. Eu preciso de um HD, preciso de um SSD, qual você me indicaria? Bom, é importante você saber por causa disso, porque nem todo mundo vai ter que usar um SSD ou nem todo mundo vai ter que usar um HD normal, certo? Por quê? Algumas pessoas usam muito armazenamento de foto, de vídeo. Essas pessoas que usam esse tipo de dados, o mais indicado é usar o HD, certo? Agora, as pessoas que têm aqueles dados mais quentes, eles têm a necessidade de ter um HD menor, certo? Porém, mais veloz, que é o caso do SSD. A taxa de giga, certo? O preço por giga do HD SSD ainda é muito caro. Então, vocês têm que, na hora de for discriminar para o cliente, é muito, muito importante vocês saberem, olha, qual é a sua finalidade, qual é o que você quer, porque na hora que você for discriminar, essa tecnologia está muito encarecida ainda, então fica bem complicado. Mas o que foi aprimorado ao longo do tempo? O SSD, ele melhorou bastante a questão da taxa de transferência, de transmissão, né, dos dados, mas não só isso. Ele não tem mais a parte do cabeçote de leitura escrita, essa parte mecânica de eixo, de disco, do motor, não tem mais, certo? O SSD é por armazenamento de bloco, e esse bloco não é cheio completamente como os setores. Encher o setor já passa para outro setor e vai assim sucessivamente, certo? Não existe mais isso.
Outra coisa que evoluiu foi a questão da taxa de transmissão, como eu expliquei anteriormente. Porém, toda nova tecnologia tem um preço, né? Então, o SSD, como é uma tecnologia recente, ainda está muito cara. E quem dura mais, o HD convencional ou o SSD? Isso depende de marca, de fabricante para fabricante, mas, no geral, os HDs, mesmo sendo mecânicos, ainda têm uma maior durabilidade ao longo do tempo. Tranquilo? Então, vamos lá para o próximo slide. Então, vamos lá, pessoal. Se liga aí que é a hora da revisão. O que a gente falou na aula de hoje? Na aula de hoje, falamos sobre placa de expansão, que são placas de expansões. A placa de expansão tem uma finalidade de quê? Expandir um recurso que não vem por padrão na placa-mãe. Então, é muito importante saber quais recursos são esses. Áudio, que eu falei, a placa de captura que era usada antigamente, o fax modem também que era usado antigamente, e hoje a placa de rede, que a gente usou aqui no exemplo, mas a placa de rede Gigabit Ethernet, que é a mais comum que a gente vem usando ainda, certo? A gente falou também das tecnologias de armazenamento, falamos do DVD, que era usado nos primórdios, que hoje não é mais usado, ainda é usado, mas pouco usado. O HD e o SSD, tranquilo? Então, passarei um exercício de fixação aí para vocês, que vocês vão ter noção e vão responder algumas questões para mim. Tranquilo? Para saber a diferença entre HD e SSD, certinho? Tá, no exercício de fixação, pessoal, a gente vai ter uma estrutura um pouco diferente. O CRA vai estar mandando esse exercício de fixação para vocês, certo? E nesse exercício de fixação, vocês vão enviar para o CRA de volta, certo? E esse exercício vai contar com presença para vocês, certo? Respondam, é muito importante você responder essa atividade, que além de contar com presença, mantenha aquela contabilização de pontos que tem no sorteio no final da disciplina. Tá, pessoal, no próximo conteúdo online nós falaremos sobre o quê? Configuração do boot no setup da máquina, muito importante para saber a sequência de instalação e para onde vai o Windows e instalação do Windows 10. Tranquilinho? Beleza? Bom, isso é tudo, pessoal. Até o próximo conteúdo online e é isso. Valeu, forte abraço.